para fazer uma coisa. Alguém estabelece as regras, mas as regras não compreendem.
mente superficial, sem buscar saber de verdade qual é a vontade de Deus para a nossa vida, ou podemos ser violentos de coração e dizer sim para o que Deus nos propõe. O medo faz parte dos passos. Alegre-se você também, Verônica. Alegre-se, Júlio. Alegre-se, Maria, Rosana, Ronaldo, você. O Senhor está com você. Da mesma maneira que sou enviada a Maria, sou enviada a você. O Senhor tem uma proposta de amor para a sua vida. Deus te quer como essa chave do plano de amor dele para esse mundo. Muitas vezes você se pergunta o que Deus está esperando para agir nesse mundo tão justo. Sabe o que Deus está esperando? Deus espera apenas o seu sim. E aí, o que vão dizer? Maria pode dizer não. Nós podemos dizer não. Mas Maria pode dizer sim. Nós podemos dizer não.